Mais uma notícia do Big Brother, pessoal chegando, mas antes deixa seu like em nosso vídeo, compartilhe e se inscreva no nosso canal e ative o sininho de notificações. E agora vamos para a notícia. A campeã do BBB 23, a trajetória de Amanda também foi marcada pela sua relação com Cara de Sapato. Os dois se tornaram grandes amigos ao longo da temporada, mas para alguns fãs existia um algo a mais. Durante o bate-papo BBB, a médica abre o jogo sobre o relacionamento com o lutador de MMA e revela o que realmente sente. Amanda conta que a relação entre os dois ficou forte por conta do apoio que um dava para o outro. O Sapato me escutava muito e ele via o que as pessoas não viam. Nem é uma questão tanto de proteção. Acho que nós dois fomos nos ajudando. Existia um momento dele que batia a ansiedade. A gente buscava muita força um do outro, comenta. Além disso, a campeã acredita que não há como contar sua história no BBB 23 sem falar sobre Cara de Sapato. A gente conseguiu se conectar num lugar de muito carinho e respeito. Não tem como eu contar minha história sem contar a presença dele, declara Amanda. Sobre os seus sentimentos, ela afirma que não passa de uma grande amizade. Sempre foi muito amizade, mas é uma amizade tão verdadeira, tão sem divisão de homem e mulher. As pessoas não estão acostumadas com isso. Era um relacionamento tão profundo de amizade que as pessoas podem ter confundido, mas a gente não confundiu. A gente sabia exatamente o que a gente era um para o outro, disse ela. Eu amo o Sapato, sou extremamente grata por tudo que ele fez por mim e principalmente por ele nunca me anular. Finaliza a campeã do BBB 23, e tem muita gente shippando aí esses dois depois desse reencontro que vocês viram no começo do vídeo. Será que vai ter namoro, casamento aí? Tudo pode acontecer. Deixe nos comentários sua opinião, deixa o like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!